Oi, meus amores. Então, hoje eu vou trazer o vídeo dessa make pra vocês, tá? Então, sem mais delongas, vamos pro vídeo e daqui a pouquinho eu volto pra conversar com vocês. Thank you.
meus amores, essa foi a minha make, tá? É assim que eu faço. Então, se você gostou, clica aí no joinha pra me ajudar na divulgação e pra me motivar a fazer mais vídeos desse tipo, tá? Então, é isso. Beijos e até o próximo vídeo.